Muito boa tarde, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Vamos começar então o evento anual do Programa Brasileiro GHG Protocol, ciclo 2024. É um prazer estar aqui com vocês, eu sou o Guilherme, gestor da iniciativa, e estarei com vocês a partir de agora até o término do evento. Antes de começar, eu tenho que ler um disclaimer. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar deste evento de forma espontânea e, com isso, e com isso autorizam o uso de seu nome, voz e imagem. Além de ceder os direitos autorais patrimoniais relativos à sua exposição para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Este evento poderá coletar seus dados pessoais e registrar sua imagem e voz através de fotografias e vídeos, respeitadas as leis aplicáveis. Você poderá deixar de participar. Em caso de dúvidas, entre em contato com a FGV pela abra de proteção de dados no portal.fgv.br. Bom, dito isso, agora sim, boas-vindas a todos e a todas. Eu queria dar não só as boas-vindas a vocês que estão aqui nos acompanhando, os membros do programa, mas também a todo o público que nos acompanha online. Nós estamos ao vivo pelo canal do YouTube da FGV e também pelo canal do LinkedIn da FGV. Então, mais uma vez, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Primeiramente, eu queria parabenizar todos os membros do programa neste ano que conseguiram percorrer com sucesso todas as etapas pertinentes a este ciclo. Desde o início, alguns passaram por treinamento, outros não. Todos fizeram aquela coleta de dados, os cálculos de emissão, a submissão dos dados na plataforma. A sub submissão dos dados na plataforma. E então, alguns passaram por, pelo processo de auditoria, que é a verificação por terceira parte independente, para então chegarmos aqui no dia do evento anual do programa, onde celebramos então a publicação dos novos inventários que dizem respeito às emissões ocorridas no ano de 2023. E gostaria também de informar que estes inventários já estão disponíveis na nossa plataforma Registro Público de Emissões.com.br. É possível baixar os inventários, é possível também é, verificar os dados consolidados das emissões e os resultados deste ciclo, que logo mais serão apresentados pelos meus colegas pesquisadores, conjunto com as análises que ofereceremos. Então, mais uma vez, parabéns aos membros do Ciclo 2024. Agora sim. Gostaria de passar com vocês a programação. Logo mais, então, teremos os nossos pesquisadores do programa, o Lucas e a Carolina, que apresentarão para a gente os resultados deste ciclo. Não só os resultados dos dados de emissão agregados, mas também dados bastante interessantes de uma sondagem que a gente faz todos os anos com, o mem com os membros do, do programa, na qual a gente pergunta quais são as motivações e quais são os desafios para a contabilização das emissões. Na sequência, então, teremos algo diferente este ano, algo novo. É, nós vamos, então, nós que estamos aqui presenciais, presencialmente, iremos nos direcionar para salas de aula, aqui no prédio da escola, e iremos, então, ter para nós apresentados alguns casos de aprendizados e boas práticas que foram selecionados que eh, serão apresentados pelos, pelos membros do programa e eh, teremos quatro salas que tratarão de temas diversos sobre eh, problemas que, num primeiro momento, foram eh, encontrados e quais foram as soluções que foram pensadas para esses problemas, resultados obtidos, próximos passos, então, é algo bem interessante para compartilhar com vocês. Então nós aqui que estamos presentes iremos nos deslocar para as salas de aula e para o salão nobre. Vou explicar daqui a pouco exatamente como é que isso vai acontecer e o público que está nos acompanhando pelo YouTube e pelo LinkedIn poderá então acessar os links de salas no Zoom é, para então escolherem qual sala preferem acompanhar e é, presenciar então essa segunda parte. Do encontro. Já adianto que os links para as salas no Zoom estão na descrição do vídeo no YouTube, bem como um link para a programação detalhada de quais são os 12 casos que serão apresentados e por, também por quais membros é, esses casos serão trazidos para vocês. As, lá para as 15 e para as 4, a gente vai ter o um encerramento do evento e para o público presencial voltaremos aqui para o auditório no lobby onde teremos então o oferecimento de um café de encerramento. Bom, antes de passar para a parte dos dados que iremos apresentar para vocês, gostaria de apresentar a nossa casa, o fgv é onde é, o programa brasileiro de Hg Protocol está alocado e o fgv é o Centro de Estudos em Sustentabilidade da Fundação Getúlio Vargas. Juntos somos é, quase 60 pesquisadores e pesquisadoras que atuamos nos mais diversos campos da sustentabilidade. Então fica o convite para acessarem o nosso site e conhecerem um pouco mais do FGVCS. Já o GHG Protocol, para quem não conhece ainda, tem aí também um QR Code para acessar o nosso, o nosso site institucional. Então, o GHG Protocol está aqui já desde 2008, 16 anos, e nossa missão é Contribuir para que cada vez mais organizações façam o que vocês estão fazendo, membros do programa: contabilizarem as suas emissões, publicarem os seus dados, demonstrarem transparência e comprometimento pela realização desse diagnóstico tão importante. Então, fica também o convite para quem quiser acessar o nosso website institucional, o QR Code vai levar vocês para, para o nosso site. Bom, o Registro Público de Emissões, então, é o resultado final desse processo que a gente roda com vocês a cada ano, os ciclos anuais. O Registro Público de Emissões ele contém mais de 5 mil inventários organizacionais, de milhares de, de organizações, de empresas, qualquer tipo de estrutura organizacional, que dessa forma demonstra transparência para com o relato de emissões e compartilha com a sociedade. Não só seus dados de emissão, mas também tudo aquilo que vem fazendo para mitigar, para reduzir o impacto. A gente tem ali o, uma área pública que pode ser acessada, como eu disse, já foi, hoje de manhã, já foi alimentada com os novos inventários, mas ele também tem uma área restrita que é específica para os membros que fazem, por meio dessa área restrita, então, a submissão dos dados de emissão a cada ano. E aí, antes de encerrar a minha fala e convidar meus, meus colegas para é, subir aqui, e compor a mesa, a gente só queria relembrar, né, que apesar de hoje ser um dia de celebração, também é um dia de reflexão e também da gente entender da necessidade de todos nós e todas, todos nós como organizações também aumentarem a nossa ambição climática, certo? Esse slide, infelizmente ele parece muito com a figura que foi apresentada no último ano e ele demonstra o quanto a gente precisa aumentar em termos da nossa ambição e cabe a todos nós, como eu falei, não só é, indivíduos, não só por meio de políticas públicas, mas também a partir de decisões organizacionais buscar elevar um pouco essa barra e trazer o, né? Talvez nos próximos anos uma figura um pouco diferente porque a ambição ela é Precisa ser aumentada e o tempo para isso já está se esgotando. Bom, também gostaria de convidar vocês a acessarem o nosso material informativo já para o ciclo 2025. Já estão nesse material todas as atividades previstas, datas para treinamento e demais é, informações sobre o que será o nosso ciclo 2025. Então, fica o convite, quem quiser acessar esse material também foi publicado hoje e está à disposição para vocês saberem mais sobre o próximo ano. Agora sim, gostaria de chamar meus colegas Lucas e Carol para compor a mesa aqui e aí a gente vai apresentar para vocês os resultados desse ciclo. Como eu falei, não só os dados de emissão, mas também essa sondagem tão rica que a gente faz todos os anos com vocês. A gente tem os dados fresquinhos que foram é, que vão ser analisados pelos nossos pesquisadores é, agora então. Então dito isso eu passo a palavra para para o Lucas que virá aqui então fazer a sua apresentação. Obrigado Lucas. Obrigado Guilherme. Boa tarde a todos. Então como o Guilherme já adiantou eu vou apresentar para vocês agora Alguns resultados que nós obtivemos no ciclo 2024 do Programa Brasileiro GHG Protocol. Iniciando a minha apresentação com esse gráfico que a gente geralmente mostra para vocês, que mostra a evolução do número de organizações participantes do programa. Então, cabe um detalhe que se vocês olharem no eixo X do gráfico, o ano vai até 2023, a gente fala de ano inventariado, porque no ciclo 2024, que a gente está encerrando, as organizações publicaram, contabilizaram os inventários ocorreram no ano de 2023, por isso que a gente chama de ano inventariado. Então, no ciclo 2024, ano inventariado 2023, nós contamos com a participação de 539 organizações brasileiras publicando seus inventários. E essas organizações também poderiam publicar esses seus inventários de forma desagregada por unidade, filial, é o caso da FGV, por exemplo, em que a publicação do inventário ela é feita de forma desagregada por prédio, por escola. Então, se a gente somar todos esses inventários publicados, nós temos a publicação de 985 inventários na plataforma do Registro Público de emissões. Agora eu vou mostrar uma animação para vocês justamente para evidenciar a evolução do número de organizações que reportam no programa a cada setor, por cada setor. Então a gente começa lá em 2008 com a participação de 23 organizações e como vocês podem notar essa participação ela vem crescendo em todos os setores então a gente consegue olhar por exemplo o retrato de 2013 2014 2015 e logo mais vocês vão perceber que o número de organizações começa a crescer de maneira bastante acelerada a partir de 2020 é, que a gente tem o contexto é, da pandemia então vocês podem perceber que o número total de organizações começa a disparar Resultando, então, no ciclo 2024, em que a gente tem esse recorte de 539 organizações é, segregadas em diferentes setores. E aqui cabem alguns destaques. Vocês devem ter reparado que, desde o início do programa, o setor da indústria de transformação sempre se destacou como o maior setor, é, em número de organizações reportando os seus inventários. É, no ciclo 2024, nós contamos com a participação de 31 novas organizações do setor da indústria de transformação. Também observamos um crescimento de 68% no setor de serviços e de 38% no número de organizações no setor da agricultura, pecuária, produção florestal e pesca. Então, isso mostra um retrato para vocês da composição em número de membros por setor e evidencia essa, é, essa composição bastante heterogênea no programa. Antes de entrar nos resultados quantitativos de emissões que foram reportadas, eu acho que vale é, destacar alguns pontos metodológicos do GHG Protocol, que o GHG Protocol ele segrega as fontes de emissão em três diferentes escopos: escopos 1, 2 e 3. Sendo escopo 1, todas as fontes de emissão da organização, que a gente fala de que são fontes de emissão diretas, que a organização tem controle, propriedade, que estão dentro das fronteiras, de, em, em linhas gerais, da organização, então a gente chama de escopo 1. E todas as demais fontes de emissão indiretas, que a organização não tem controle, propriedade, mas que compõem a cadeia, as atividades da organização, a gente segrega em dois escopos, escopo 2 e escopo 3. Sendo escopo 2, as fontes de emissão relacionadas a. Aquisição de energia, energia elétrica, energia térmica e escopo 3: todas as outras fontes de emissão indiretas relacionadas à cadeia de valor da organização. E para quem não sabe, para que o inventário seja considerado completo no programa, as fontes de emissão de escopo 1 e escopo 2 são de relato obrigatório, para que esse inventário seja considerado completo, enquanto que o escopo 3 é de relato opcional, mas a gente já vai ver que, apesar de ser opcional, a gente observa um aumento do interesse das empresas em mapear, contabilizar as emissões de escopo 3. Bom, falei para vocês sobre inventário completo. Aqui a gente tem a, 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 o recorte de qualificação dos inventários que foram publicados no programa. Então cerca de 3% das organizações conquistaram o selo bronze, que são inventários que a gente chama de parcial, é, que está muito associado também às novas organizações que estão publicando pela primeira vez os seus inventários, então faz parte dessa rota de amadurecimento da publicação de inventário corporativo. 37% conquistaram o selo Prata, que são inventários que a gente chama de completos, com todas as fontes de escopo 1 e 2 contabilizadas, e 60% das organizações conquistaram o selo ouro, que é o mais alto nível de qualidade e credibilidade do inventário, porque é um inventário que foi publicado completo e que passou por um processo de verificação é, por terceira parte acreditada. Agora a gente vai mostrar para vocês a evolução das emissões que foram reportadas de escopo 1 do programa. Cabe um destaque que é difícil a gente fazer uma análise ano a ano do porquê que subiu, desceu essas emissões, porque o perfil de, de organizações que compõem o programa é bastante diverso. É, então, cabe destacar que no ciclo 2024 nós tivemos o reporte de cerca de 200 milhões de toneladas de CO2 equivalente no escopo 1. É, e aqui a gente traz uma análise para vocês, que se a gente comparar o número de organizações do ciclo 2024. Com o início do programa, lá em 2009, ano inventariado 2008, nós tivemos um aumento de mais de 2 mil por cento no número de organizações reportando os seus inventários. E um aumento de 140% nas emissões de escopo 1. Só para evidenciar para vocês que o aumento das emissões de escopo 1 elas não crescem de forma proporcional ao aumento no número de organizações membro. Isso a gente já vai ver mais para frente que está muito relacionado ao novo perfil de organizações que entram no programa, de diferentes setores com menos intensidade no consumo de matérias-primas, combustíveis, organizações de menor porte. Então tudo isso está relacionado a essa dinâmica que a gente apresenta para vocês. Aqui a gente apresenta a evolução das emissões de escopo 2, então emissões indiretas relacionadas à aquisição de energia. No ciclo 2024, o ano inventariado 2023, as emissões reportadas foram de cerca de 5 milhões de toneladas de CO2 equivalente. Aqui a gente já consegue observar que não há uma, uma relação muito direta com o aumento no número de organizações e o aumento das emissões de escopo 2. Existem alguns motivos que a gente vai explicar para vocês melhor nos próximos slides. Cabendo destacar que houve uma redução de 1% nas emissões reportadas em relação ao ano anterior. E, por fim, a gente traz aqui para vocês a evolução das emissões reportadas de escopo 3. Então, como eu disse para vocês, escopo 3 é de relato voluntário, mas a gente observa claramente uma evolução no reporte dessas emissões, no interesse das organizações em reportar as emissões de escopo 3. No ciclo 2024, nós tivemos o reporte de mais de 1 bilhão de toneladas de CO2 equivalente no escopo 3. Agora vou entrar com mais detalhes, com mais calma, em alguns resultados interessantes de escopo 1, que são essas emissões indiretas das organizações. Nesse diagrama, a gente mostra a composição do escopo 1 que foi reportado. Então, se a gente olhar do lado esquerdo do diagrama, a gente consegue observar. É, que as novas organizações foram responsáveis pelo reporte de 7 milhões de toneladas de CO2 equivalente, enquanto que o restante foi reportado por organizações que já faziam parte do programa. E só um número interessante: as, or as novas organizações que entraram pela primeira vez agora no programa elas representam cerca de 30% no número de organizações. Só que se a gente olhar na composição das emissões, elas representam menos de 4% das emissões de escopo 1. Isso evidencia que o perfil de organizações que estão entrando no programa são organizações de setores é, menos intensivos no consumo de energia, matérias-primas ou organizações de menor porte. Tá? Das emissões de escopo 1, que eu falei para vocês que foram e que foi reportado de 200 milhões de toneladas, esses dois equivalente, a gente consegue segregar, e a gente observa nesse lado é, direito do gráfico, a composição em termos de setores. Então, cerca de 80% dessas emissões de escopo 1 elas foram reportadas no setor da indústria de transformação, indústria extrativa, né, que tem uma alta participação no programa e também atividades mais intensivas no consumo de energia, é, de matérias-primas, enquanto que o restante 20% se divide nos demais setores, como transporte, eletricidade e gás, saneamento, resíduos, agricultura, pecuária e assim por diante. Então, esse é um retrato da composição das emissões de escopo 1 Reportadas no ciclo 2024. Aqui a gente traz as principais categorias de emissão que compõem o escopo 1, que foram reportadas. Cabe o destaque, então, para a maior categoria, a que tem maior é, contabilização de escopo 1, que é a categoria de combustão estacionária, que está associada à queima de combustíveis para geração de energia, para atender às demandas energéticas da, das organizações. A segunda categoria que a gente destaca é a categoria de processos industriais. É, que está relacionada com a reação química né, de, de materiais nos processos produtivos das indústrias. Isso, e são duas categorias que compõem o escopo 1, um, né, em linhas gerais, das é, organizações que compõem a indústria de transformação, indústria extrativa. Enquanto que as demais categorias, como combustão móvel, atividades agrícolas, fugitivas, elas têm uma menor. Contribuição para essas emissões reportadas de escopo 1, quando a gente olha para o todo. Ainda assim, cabe destacar que nos últimos anos a gente já consegue observar um aumento dessas emissões sendo reportadas à medida que a gente tem uma composição mais heterogênea no número de organizações do programa, de diferentes setores, de diferentes atividades. Para finalizar a apresentação do escopo 1, aqui a gente traz uma comparação das emissões reportadas no programa com as emissões nacionais. E a base de comparação é o ano de 2022 das emissões brasileiras, que a gente tirou é, do Sistema de Estimativa de Emissões e Remoções de Gases de Efeito Estufa, que é o SEG, que faz esse monitoramento contínuo das emissões a nível Brasil. E a gente já consegue ver a, que a categoria de processos industriais e combustão estacionária possui uma grande representatividade no programa, quando comparados com as emissões nacionais. Então, processos industriais, cerca de 89%, combustão estacionária, mais de 50% e as demais categorias emissões fugitivas combustão móvel tem uma é, representatividade menor isso tem muito a ver com o perfil de emissão também no Brasil por exemplo combustão móvel a gente pode pensar não só na frota das organizações né, das empresas mas também de pessoas físicas de empresas que não fazem parte do programa que são milhares é, a, mesma, a mesma coisa a gente pode pensar para atividades agrícolas que possuem uma produção bastante pulverizada no Brasil, em pequenas propriedades, diferentes produtores e que não são mapeados necessariamente aqui no programa. Cabe destacar que para atividades agrícolas, muitas das emissões elas estão podem estar alocadas no escopo 3 das empresas que consomem essas matérias-primas. Tá bom Então aqui nos traz um retrato da composição, da, da relevância do escopo 1 do programa em relação às emissões nacionais. Agora vamos entrar com mais detalhes nas emissões de escopo 2, de novo, emissões indiretas relacionadas à aquisição de energia. Então a gente está falando de energia elétrica, energia térmica, perdas. É, mas o escopo 2, em grande parte, a contribuição é das emissões relacionadas à aquisição de energia elétrica por parte das organizações. E é nesse gráfico que a gente mostra a evolução das emissões relacionadas à aquisição de energia elétrica ao longo do tempo. Como vocês podem notar. As emissões, ela tem um perfil é, mais variado, né? Em alguns anos ela aumenta, em outros anos ela diminui, e não tem uma relação direta com o aumento no número de organizações reportando no programa. E existem alguns motivos para isso. Então, na linha em preto a gente consegue é, visualizar a evolução do número de organizações e nas colunas a evolução das emissões reportadas de aquisição de energia elétrica. Um desses motivos é o que a gente chama do fator de emissão do sistema interligado nacional, que é um fator de emissão médio da geração de eletricidade no Brasil. Então, no ano de 2023, ano inventariado 2023, nós observamos um, um, que esse fator de emissão ele reduziu em 9,6% com relação ao ano de 2022. Então, isso contribuiu para que a gente não observasse um aumento tão significativo nessas emissões. De aquisição de eletricidade, mesmo com o um aumento no número de organizações reportando no programa. E também há um outro aspecto que eu já mencionei, que é a entrada cada vez mais comum de setores menos intensivos no consumo de energia, empresas de menor porte. E é o que a gente tenta ilustrar aqui para vocês nesse gráfico. Então, na coluna, a gente consegue observar a evolução das organizações membro do programa. E na, no gráfico de linha, o consumo médio de eletricidade por organização. A gente consegue observar como que ao longo do tempo esse consumo médio. Ele foi caindo à medida em que a gente teve a entrada de mais organizações de menor porte é, e de setores que são menos intensivos no consumo de energia elétrica. Então, é, por mais que aumente o número de membros, a gente não observa esse aumento expressivo nas emissões de aquisição de eletricidade. Agora vou entrar com mais detalhes nas emissões de escopo 3, que são todas as outras fontes de emissão indiretas das organizações. Como mencionei para vocês, a gente tem observado o interesse crescente das organizações em mapear e contabilizarem essas emissões de escopo 3. Então, no ciclo 2024, a gente tem que cerca de 82% das organizações relataram ao menos alguma categoria de escopo 3 em seus inventários. Se a gente fizer um recorte dos membros que a gente chama aqui de membros antigos, que já reportavam no programa em outros anos, esse recorte é de 86%, reportando alguma categoria de escopo 3. E para os membros novos que publicaram pela primeira vez o inventário, esse recorte é de 74%. Ainda assim, é um número bastante significativo que nos diz que a maior parte das organizações que aderem ao programa pela primeira vez já publicam seus inventários considerando alguma categoria de escopo 3. Para quem não sabe, o escopo 3 ele é dividido em 15 categorias distintas. E aqui a gente traz o retrato das quatro categorias de emissão que são mais reportadas no programa, que seria viagens a negócios, em que cerca de 72% das organizações reportaram essa fonte de emissão, resíduos gerados nas operações, 63%, metade das organizações reportaram emissões relacionadas a transporte e distribuição é, upstream. E, mais da metade é, dessas organizações reportaram emissões relacionadas à casa-trabalho. Aqui a gente está falando principalmente de deslocamento de funcionários no seu ambiente né, no seu domicílio ao ambiente de trabalho. Então essas categorias a gente entende que não há uma fronteira de conhecimento, não há uma grande dificuldade em linhas gerais para as organizações contabilizarem no seu escopo 3. Por outro lado existem algumas categorias de escopo 3, que não são amplamente reportadas no programa. Aqui a gente traz exemplo de quatro delas, é, que são categorias mais voltadas a ciclo de vida de produtos, é, de modo geral. Então, emissões relacionadas à produção de bens e serviços que a organização compra e utiliza em suas atividades, atividades relacionadas com a produção dos combustíveis, então, a emissão para produzir os combustíveis que a organização compra, para. Para suas atividades, emissões de bens de capital, emissões de tratamento de fim de vida dos produtos que a organização vende. Então, a gente consegue observar que é uma pequena minoria que reporta essas categorias. Porém, por mais que sejam pouco relatadas, a gente já consegue observar uma evolução. No número de organizações que reportam essas categorias ao longo do tempo, e é isso que a gente mostra nesses gráficos para vocês. Então, há uma fronteira aqui de, de conhecimento para contabilização, mas a gente já entende que as organizações é, têm se esforçado cada vez mais para contabilizar essas categorias também no seu escopo 3. E, para finalizar a minha apresentação, a gente aborda aqui há um bom tempo o impacto da pandemia em duas categorias de escopo 3 que foram impactadas. Pela, pelo contexto da pandemia, que é de viagens a negócios e emissões casa-trabalho. Como nós podemos observar, em 2019 existiu um patamar elevado de emissões, e esse patamar ele caiu é, bruscamente com o contexto da pandemia, em 2020-2021. E no ciclo 2024, a gente já consegue observar que essas duas categorias já atingiram patamares de normalidade no nível pré-pandemia. O que indica para a gente que as atividades. Das organizações já retomaram né, no, no nível pré-pandemia. E aqui, só para vocês entenderem, a gente pegou um conjunto das organizações que participaram do programa por todo esse tempo. Então, é um conjunto de 128 organizações que a gente pode pôde é, utilizar para fazer essa comparação para vocês. Então, muito obrigado pela atenção. Agora eu gostaria de passar a palavra para minha colega, a Carolina Bastos, que vai explicar um pouquinho para vocês dos resultados da sondagem anual do Programa Brasileiro. Muito obrigado. Boa tarde, pessoal. Já peço desculpa da minha voz, não sobrevivi à mudança de tempo de São Paulo, é, mas vamos ver se eu consigo apresentar para vocês os resultados da nossa sondagem. Deixa eu ver se eu deixo. Deixa eu... É, então, a nossa sondagem anual a gente faz anualmente com os membros desde 2020, é, com a ideia de entender. É, quais são as motivações que as organizações têm para elaborar para publicar o inventário? É, o que, que as organizações têm feito com esse diagnóstico? Né, que a gente fala que o inventário ele é um diagnóstico das emissões das organizações e a gente quer entender é, como que as organizações estão agindo a partir desse diagnóstico, que ações elas estão tomando para reduzir as suas emissões. Esse ano, é, nós tivemos 350 organizações que responderam ao nosso questionário. Isso são 65% dos membros, é um número bastante representativo e a gente fica muito feliz quando vocês é, compram essa ideia e respondem, porque a gente consegue ter uma amostragem bastante grande é, do que está sendo o cenário nacional quando a gente fala do inventário de emissões. Então no primeiro bloco a gente quer entender é, mais sobre o inventário das organizações é, e uma coisa que a gente sempre pergunta para entender é que ferramenta é, de cálculo ou software a organização utiliza é, para fazer é, o cálculo dessas emissões. Né? 82% dos membros dizem que utilizam a nossa ferramenta, do Programa Brasileiro. É, 21% que utilizam outras ferramentas ou outros softwares de cálculo. E ainda 12% dizem que utilizam ferramentas específicas para o setor. E aí, aqui lembrando que a gente não tem um total de 100%, porque tem organizações que podem usar uma combinação. Dessas ferramentas para fazer o cálculo das suas emissões. Né? Então, a nossa ferramenta de cálculo do programa, por exemplo, ela é intersetorial e ela não vai ser específica para alguns setores, ela não vai ter algumas especificidades. Então as organizações acabam utilizando uma outra ferramenta para calcular as categorias que a gente não tem na nossa ferramenta. Já no segundo bloco, para entender um pouco mais sobre a motivação é para a elaboração do inventário. É, e para publicação, a gente queria entender é, num recorte setorial é, como que as organizações entendem que é essa questão de elaborar e publicar o inventário. Então a gente tem ali é, mais em preto uma linha na metade, né? a gente vê que a maioria das organizações consideram muito comum ou comum é, que no seu setor se faça o um inventário de emissões. Né? É, a, a gente tem ali no topo o setor de eletricidade e gás, é, com 90% dos respondentes dizendo aí que é muito comum ou comum que as organizações desse setor é, façam inventário setor de atividades financeiras e seguros indústrias é. no outro no oposto ali embaixo a gente tem dois setores só que aí disseram que, se, que é pouco comum ou que não é comum que é o setor de saúde humana e de construção, que ainda estão começando. E mesmo assim, apesar do setor de construção ter relatado que não é tão comum, que é pouco comum para o seu setor é, realizar um inventário de emissões, a gente tem 10 é, organizações desse setor publicando com a gente no GHG. Então, muito legal de ter esse número. E uma outra pergunta que a gente sempre faz é qual é a origem da demanda para esse inventário ser elaborado? A gente gosta de entender como isso tem evoluído ao longo do tempo. É, a demanda interna, ela sempre é a mais respondida, né então, alta gestão é, anualmente é a primeira. É, os colaboradores da área de sustentabilidade, ou que vão realizar esse inventário, mas a gente gosta de avaliar como que está essa demanda externa. Né? Então, a gente tem um crescimento ali é, bastante representativo é, da demanda que vem dos clientes das organizações. Então, a gente teve um aumento de 10 pontos percentuais com relação às respostas do ano passado. É, investidores, a gente tinha tido uma queda. É, nessa resposta e aí voltou a subir então tem voltado a crescer uma demanda dos investidores para elaboração do inventário e um crescimento bastante representativo também na demanda pelo poder público né a gente teve um aumento aí de 12 pontos percentuais com relação à sondagem do ano passado é, e trazendo um recorte aqui dessa demanda do, do poder público por setor a gente tem aí principalmente é, setores da indústria, é, os setores muito intensivos em carbono, né? transporte, armazenagem, eletricidade e gás, é, água, saneamento, tem ali atividades financeiras e, e seguros. A gente pode ver que essa, essa percepção de um aumento da demanda do poder público, ela pode estar bastante ligada a setores que têm uma expectativa de serem regulados no futuro ou que de alguma maneira já estão sendo é, regulados agora ou exigido que eles apresentem os seus dados. A gente sabe é, que tem uma diretriz, por exemplo, do BACEN já exigindo isso de organizações financeiras. Então a gente tem essa percepção maior aí desses setores com essa expectativa futura de regulação. Falando um pouquinho das motivações para elaboração do escopo 3, é um movimento que a gente tem visto ser crescente nos últimos anos no inventário do GHG. Acho que as organizações entendem já que só escopo 1 e 2 não é suficiente, a gente precisa olhar também para as emissões da cadeia de valor, né? Então, para entender um pouquinho das motivações dessa contabilização, a maioria das organizações, claro, é, relata o escopo 3 porque querem ter um inventário mais completo possível. É, mas a gente gosta de avaliar, e a gente tinha trazido essa pergunta no ano passado, essas duas respostas das extremidades, que é sobre ter uma demanda externa nos dados de escopo 3 da organização, e se a organização tem uma meta específica de escopo 3. A gente tinha comentado ano passado que a gente ia avaliar se isso continua crescendo, se está trazendo o que a gente achava que era esse movimento das organizações, e sim. A gente teve um crescimento aí de 11 pontos percentuais. Com relação a, demanda, a uma demanda externa sobre os dados de escopo 3 da organização. E se de um lado a gente tem as motivações para elaborar o escopo 3, do outro lado a gente tem os desafios da contabilização. Né? Então, sempre a, a, o maior desafio que as organizações relatam é a dificuldade para obtenção da informação. Lembrando que as emissões de escopo 3 são as emissões indiretas da cadeia de valor, então, vai além, é, muitas vezes, da gestão interna da organização para conseguir obter esses dados, então, precisa engajar seus fornecedores, seus parceiros da cadeia, os clientes. Então tem uma dificuldade realmente na obtenção desses dados. E aí, em seguida, a gente tem ali dificuldade de engajar os meus parceiros, né? Então às vezes a organização quer fazer a contabilização desse inventário, mas não consegue as informações que ela precisa com os parceiros da cadeia de valor. E trazendo aí também um recorte setorial para a gente entender as organizações que percebem é, essa dificuldade acima da média, né? Então a gente tem Indústria extrativa e setor agropecuário que são setores que têm é, uma cadeia de valor bastante pulverizada então pode estar relacionado a isso e a gente tem o, o setor de eletricidade e gás também representando aí é, um grande desafio na dificuldade de engajar os parceiros no terceiro bloco a gente queria entender das organizações o que elas têm feito então com relação à gestão das emissões né tem o meu inventário o que, que eu faço a partir disso. É, a gente destrinchou essa pergunta sobre boas, boas, boas práticas da gestão é, nos três escopos, para a gente entender o que, que as organizações estão fazendo por escopo. Então, como boas práticas da gestão das emissões de escopo 1, a gente tem ali quase é, 90% das organizações é, focando em otimização de processos internos, né, na eficiência da organização, ou no nível alto ou no nível médio, mas ali 90% das organizações. É, a gente entende que isso está relacionado com o movimento inicial das organizações, então esse é o ganho mais fácil. Né? Vou olhar para as minhas emissões, o meu primeiro ganho é ver o que, que eu consigo mexer internamente em termos de eficiência, de otimizar meus processos para reduzir as minhas emissões. É, em segundo lugar, lugar, a gente tem ali a adoção de novas tecnologias e equipamentos. Aí já vai demandar um pouco mais de investimento, de estudo. E troca também de combustíveis. Mas todas as opções bastante respondidas pelos membros ali, em alto ou médio nível, estão sendo endereçadas de alguma maneira pelas organizações que responderam. Quando a gente fala das boas práticas de escopo 2, também a gente tem né, uma busca por uma otimização dos processos internos, então de melhorar a eficiência energética da organização. É, e aí tem um, um movimento bastante interessante que é a aquisição de energia renovável. É, mais da metade das organizações que responderam relataram ter, é, utilizar certificados de energia renovável, o REX, RECS, no nível alto dentro da organização, então tem um movimento das organizações para descarbonizar aí as suas emissões de escopo 2, e nas duas últimas alternativas, que a gente tem a adoção de novas tecnologias, equipamentos e autoprodução de energia renovável, pode ter uma sobreposição das respostas. Né? Então a instalação de um painel solar, por exemplo, pode entrar é, como adoção de novas tecnologias. Então, a gente sabe que tem os membros relatando cada vez mais é, estarem buscando fontes alternativas é, de energia renovável. Quando a gente olha para o escopo 3, aí já muda um pouquinho esse cenário. né é, Se no escopo 1 e 2 a gente tinha as alternativas sendo. Utilizadas no nível alto ou no nível médio pelas organizações. No escopo 3, vocês podem ver é, que nenhuma das alternativas que a gente ofereceu estão sendo muito utilizadas pelas organizações. E a gente até tinha opção outros, mas também não tiveram é, muitos relatos. Então, isso quer dizer que realmente não é uma coisa que está sendo tão olhada pelas organizações ainda, pelo menos não no nível alto ou no nível médio. Né? As organizações estão começando a caminhar é, nessa contabilização do escopo 3, mas ainda não, não, não tem essa estratégia. É, bem robusta dentro da organização. A gente queria saber também um pouquinho das organizações que têm metas voluntárias de mitigação, né? Meta, metas de redução das emissões, é, e se elas assumem ou não publicamente essas metas. Então, vocês podem observar que nos últimos anos, é, inclusive esse ano, se mantém ali no nível de 60% das organizações que têm metas. O que mudou? Para esse ano, é o nível de organizações que têm metas assumidas publicamente. É, então, a gente tem tido um, um crescente aumento, o Lucas mostrou para vocês, no número de membros ano a ano. Isso pode significar que as organizações que entram no programa já entram um pouquinho mais avançadas nessa agenda, no sentido de ter uma meta de redução, mas ainda talvez não se sintam seguras o suficiente para publicar essas metas, para divulgar elas ou para endereçar essa questão. E aí, quando a gente olha para essas metas, elas estão divididas principalmente ali no escopo 1 e 2, com 93%, 88%, mas metade das organizações disseram que tem uma meta de escopo 3 de redução. Bastante legal esse número também. Então, das organizações que publicam as suas metas, a grande maioria, é, 79 organizações que responderam, é, publicam principalmente nos relatórios de sustentabilidade. As organizações que não publicam, como eu mencionei, é por falta de maturidade, seja da metodologia que, a, que ela utiliza para fazer essa contabilização, seja da própria organização, em entender como gerir essas, essas emissões. É, e das duas, das duas é, organizações né, que têm metas e publicam e que não publicam, a gente perguntou se tem meta net zero, de neutralidade carbônica, né? E. 49% responderam que sim, que tem uma meta net zero. E aí, aqui embaixo, eu trago para vocês um pouquinho do horizonte temporal é, dessas metas net zero das organizações, membro. A gente vê aqui: 2% das organizações disseram que ano que vem já atingirão o net zero. Um número interessante que está tá rápido, né? Estamos foi passando rápido. O IPCC falava 2030 quando vê a gente já está 2025 é amanhã. É, mas aí em linha com o que o IPCC recomenda, né? 2030, 2050 é onde a gente tem a maior concentração é, dessas metas, né? Então 26% ali de metas para 2030 e a maioria das metas é, pensando ali no horizonte de 2050. E quando a gente quer entender um pouquinho mais das motivações para adotar esses compromissos de mitigação Ali o que a gente mais ouviu das organizações é primeiro um comprometimento mesmo com a agenda climática, então entender que a organização tem a sua responsabilidade e que é importante para ela colocar suas metas de redução. Um pouco menos ali é, organizações dizendo que tem uma demanda uma, ou uma exigência externa ou interna, é, pedindo para que coloque, então pode vir da alta gestão ou pode vir da, da cadeia de valor, né dos stakeholders. É, e também que usam essas metas de redução como uma ferramenta. De gestão, para medir a performance da organização com ter, é, em termos da gestão climática dela. E ali um pouco menos a gente teve a resposta da busca mesmo pela neutralidade de emissões. Então, eu entendo que a busca pela neutralidade ela não é a motivação para adotar a meta, mas ela é o, o porquê você vai adotar. Né? É, ainda para essas organizações que possuem as metas, a gente queria entender é, como que elas enxergam a utilização de créditos de carbono para compensar as emissões. Então, a gente queria entender se as organizações vão utilizar só créditos, se elas vão utilizar muito, se elas vão utilizar pouco ou não vão utilizar. Então, a gente teve ali só 5% do, do, dos membros que responderam dizendo que vão ter isso como a única estratégia de descarbonização da organização. E aí, isso ficou concentrado principalmente ali no setor de atividades financeiras e seguro. então, 33% dos respondentes desse setor dizendo que essa vai ser a única estratégia deles. Pode estar relacionado é, com o fato de que é, a principal fonte de emissão desses setores é o escopo 3, está na cadeia de valor, então pode estar relacionado a isso, não tem uma gestão para ser feita ali internamente. É, juntando, e será a única estratégia, com faremos um uso considerável então ainda, né, o setor de atividades financeiras, mas também é, o setor de outros serviços e o setor de informação e comunicação. Então, é, ficou concentrado principalmente nesses setores, aí organizações que vão fazer é, um uso considerável da, de créditos de emissão, para de créditos de carbono, para compensar essas emissões. E aí, no outro oposto, quando a gente vai falar de faremos pouco uso é, ou não faremos uso, que foi a maioria das organizações, a gente tem ali principalmente o setor de água e saneamento, é, que entre essas duas alternativas foi, foi 100%: água e saneamento, ou eles farão pouco uso ou não vão fazer uso, as organizações responderam, e também o setor de construção não Tá olhando para o uso de créditos de carbono ainda para pensar nas suas emissões para entender então quais os riscos que foram considerados é para a adoção das metas da organização a gente pode div dividir esses riscos em dois principais riscos né então a gente vai ter os riscos de mercado e os riscos regulatórios. É, mais de 70% das organizações disseram considerar esses riscos. Quando a gente está falando de riscos de mercado, a gente pode estar tá falando de perda de competitividade, de danos à reputação da organização. Então isso tem sido riscos que as organizações é, têm considerado para adotar essas metas, por isso que elas estão colocando metas de redução de emissões e de riscos regulatórios, como eu tinha adiantado né, quando a gente fala olha para a demanda de poder público, pode ser uma expectativa futura ou pode ser organizações que já estão sendo de alguma maneira demandadas, é, para é, publicar o seu inventário de emissões. E ali, um pouco menos, mas ainda perto de metade das organizações dizem também considerar os riscos tecnológicos. Né? Então, por exemplo, uma tecnologia que a minha organização acaba, é, utiliza acaba sendo descontinuada ou ficar defasada com relação às emissões. Então, isso está sendo mapeado pelas organizações. E para a gente entender quais são os desafios para o cumprimento dessas metas. Né? O que mais apareceu das organizações, então, é o desafio econômico primeiro. Então, isso vai demandar altos investimentos. É, faltam opções de financiamento para financiar essa trajetória de descarbonização da organização. Então, 76%, 76 dos respondentes dizendo que tem esse desafio econômico. É, de gestão de governança é, externa, então, engajamento da cadeia de valor, dos stakeholders. A gente teve um aumento representativo nas respostas, né? Então, é, 60% tinham respondido isso ano passado e a gente está com 72% das organizações respondendo que tem esse desafio também. E um desafio tecnológico é, de inviabilidade comercial e inexistência daquela, daquela tecnologia ou que não é uma tecnologia madura o suficiente ainda para ajudar nessa trajetória da organização. Também a gente teve um aumento bastante representativo, 19 pontos percentuais, é, com relação à percepção das organizações é, no ano passado. Finalizando aqui, só para explicar para vocês, aqui é só uma amostra, são os pontos principais de, que a gente encontrou na sondagem, é, mais interessantes para trazer para vocês, mas vocês conseguem acessar é, na íntegra as respostas da sondagem no nosso relatório anual, que a gente publica no final do ano. Então, fica o convite para vocês acessarem no site do GHG o relatório é, anual, que vai ter todos os resultados da sondagem aí. E manter o convite para vocês continuarem se engajando e continuarem respondendo a nossa sondagem todos os anos. É, é muito importante para a gente ter uma amostragem desse tamanho de respostas. A gente consegue rastrear o que tem acontecido no ano, como que está se desenhando o cenário de inventário de emissões é, no Brasil. Isso é muito legal para nós. Guilherme vou chamar você de volta aqui.. Obrigado, Lucas Carol. Então, pessoal, agora a gente vai para a segunda metade do nosso evento e a gente vai fazer uma coisa diferente. Como eu falei, a gente vai compartilhar com vocês, a partir de 12 apresentações divididas em quatro salas, o que são aprendizados para a elaboração de inventários organizacionais, o que, que são as boas práticas que é, são realizadas e desenvolvidas pelos membros do nosso programa. Por que, que a gente está fazendo isso? pois bem a gente pensou estamos aqui há 15 anos nessa trajetória muitas organizações já conosco há vários anos e elas já passaram né já conhecem os, o caminho das pedras já tiveram ali uma curva de aprendizado e podem talvez compartilhar todo esse aprendizado com as empresas que estão chegando agora nessa agenda por outro lado também essas novas empresas Estão ali passando talvez por momentos um pouco mais iniciais das suas curvas de aprendizado e podem compartilhar com os seus pares estes aprendizados. Então a gente vai se distribuir em quatro salas. Tá? A primeira sala vai focar em escopo 3. Essa sala é o nosso salão nobre, comporta 150 pessoas, e vai ter ali as apresentações sobre aprendizados na contabilização e publicação de dados sobre escopo 3. Na sala 2, a gente vai falar um pouquinho sobre governança, ou seja, sobre processos. Quais são os processos, quais são as políticas que as organizações desenvolvem e desenvolverão a fim de melhorar a qualidade do relato. Na sala 3, a gente vai falar sobre avanços no cálculo. Então, quais são as ferramentas de cálculo que são, estão sendo utilizadas, o que, que tem aí de aprendizado em relação à realização mesmo da quantificação dos dados de emissão. E na sala 4, a gente vai falar sobre processos que buscam automatizar a coleta de dados junto às organizações. Bom, uh, nós recebemos 40 submissões de membros do programa e foram selecionados 29 casos né, foram selecionados 29 casos para compor uma publicação. Que compartilharemos com vocês mais para o segundo semestre deste ano. E então a gente teve essas 12 submissões que foram é, convidadas a fazer uma sustentação oral aqui para vocês, como eu disse, nessas quatro salas simultâneas. Quais foram os. O, o que a gente perguntou para as organizações elaborarem os seus casos? Pois bem, a gente perguntou qual que é o problema que busca ser endereçado qual que é a solução proposta para este problema, como foi essa implementação desse processo e quais foram os resultados obtidos e também se há alguma ação futura presente. Então, vocês vão ver que as apresentações, elas estão nessa, nessa ordem, então elas vão trazer esse tipo de informação. Quais foram os critérios de avaliação para a gente chegar nesses 12 casos selecionados? Então, a gente buscou verificar... Se a solução ela contribui, em linhas gerais, para uma maior, maior qualidade do, do relato, né, da contabilização de emissões, ou seja, se ela está alinhada, se ela possui aderência aos princípios norteadores do programa. Qual que é o potencial de replicação deste caso? Ou seja, ele pode ser é, implementado por outras organizações de diversos setores qual foi o tamanho talvez do resultado obtido e claro a clareza na descrição do deste caso, né, deste caso de aprendizado. Então, quais foram as organizações selecionadas? Então a gente vai ter no salão nobre, que comporta 150 pessoas, um caso da Companhia Brasileira de Alumínio, do grupo Soma e da Natura. Na sala 2, que vai falar sobre governança, a gente vai ter Banco do Brasil, JBS e Grupo Portobello. A sala 2 está localizada no 11 andar. Okay? As demais salas estão também localizadas no 11 andar. A gente tem na sala 3, como eu disse, que a gente vai falar sobre quantificação. Temos Sanepar, a companhia de saneamento do Paraná, com bioenergia e carina plásticos. E na sala 4, que vamos falar sobre automatização de processos, temos Hiperafarma. América Americanas SA e GT Soluções Logísticas. Uh, então, assim, agora a gente vai ter uma um momento em que o pessoal que está aqui conosco no presencial vai poder acessar esse QR Code para baixar a essa programação. Vai ter ali mais detalhes sobre o caso e eu vou pedir logo mais para vocês se deslocarem com toda a calma, porque a gente tem bastante tempo para isso previsto. Para o prédio aqui ao lado tem sinalização, podem ficar tranquilos, não dá para se perder, não dá para se perder, e, e escolherem se querem ir até o quarto andar no Salão Nobre ou até o décimo primeiro andar para os demais casas. E também existe a possibilidade, a gente também vai ter tempo para vocês, é, se quiserem verificar um outro caso, não precisa ficar o tempo todo, na mesma sala vocês podem circular entre as salas. A gente vai ter momentos de pausa entre cada uma das rodadas de apresentação, tá? Então, o público presencial daqui a pouco eu vou pedir para vocês se deslocarem e a gente pede também que é, as pessoas que gostariam de ir para o salão nobre, que é no quarto andar, que façam isso pelas escadas, tá? é, São andares, é, não são, não é, não é difícil, tá? A gente até testou ontem, dá 50 segundos subindo escadas. Então, acho que a maioria... Não, e não precisa estar com a academia em dia, dá para fazer tranquilamente. E a gente pede para quem puder ir de escada que faça isso para o quarto andar e o, os demais que gostariam de ver os casos no décimo primeiro andar podem subir por meio dos elevadores. ok O público que está nos assistindo pelo YouTube ou pelo LinkedIn da FGV, a gente pede um pouco de paciência, Tá? Vai demorar entre 15 a 20 minutos para a gente retomar a transmissão. E vocês vão poder olhar na descrição do próprio vídeo no YouTube ou no LinkedIn. A gente tem ali um, primeiro um link para a programação e mais abaixo a gente tem os, os quatro links para as quatro salas do Zoom. Tá certo? Então, depois disso, a gente se despede do público. Online, e nós aqui no presencial voltamos aqui para o auditório, para o lobby, para ter então o nosso café de encerramento. Tem também uma, uma cabine de fotos para vocês tirarem fotos e publicarem nas redes sociais aqui no Mezanino. Então fica o convite para vocês também voltarem para cá e é, finalizarem o um evento com a gente neste café. Tá? Então eu vou pedir para Carol e para o Lucas é, já irem. Para suas respectivas salas, porque eles são coordenadores de salas. Então eu vou só repetir mais uma vez: a gente tem as salas no o Salão Nobre no quarto andar, 150 pessoas cabem no Salão Nobre, e três salas no décimo primeiro andar. Cada sala comporta 60 pessoas, então a gente tem espaço suficiente para todo mundo, tá bom? Então a gente pode ir com calma pelas duas, pelas duas saídas e adentrar o prédio é, para. É assistir aos casos. Tudo bem? Vamos lá? Vocês topam?